Marcos Antônio, de 14 anos, internado no hospital, segue internado no hospital de trauma aqui de João, aliás, lá de Campina Grande, desde a última quarta-feira, após ser baleado nas duas pernas durante uma abordagem policial da Polícia Civil lá de Campina Grande. Amigos e familiares do jovem se reuniram ontem na frente do hospital para protestar, fazer oração e pedir justiça. 12-2 na tela do Play, vai! Pai, vai nos deixar no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, Senhor. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ferido. Não deixeis de cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Amém. Justiça. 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 Isso. Vamos lá, pessoal. Obrigado. Justiça. Não pode ficar impune, não. Deixa eu fazer uma pergunta a você aqui. Quanto é que vale um sonho? Me diz aí. Esse jovem de 14 anos de idade, pelo que eu conversei com um amigo conhecido deles lá, me disseram ontem, ele estava no lugar errado, na hora errada, no momento errado, fazendo nada errado. Tá, vamos aguardar a justiça, a indignação a esse jovem de 14 anos de idade. Sonhava em ser jogador de futebol, jogava muita bola, 14 anos, menino de 14 anos, é tudo grandão hoje em dia, né? O meu, a minha mulher, a pediatra disse, eles ainda vão crescendo, e como? Né? Os meninos de 14 anos são grandes, e grande não era o tamanho dele, grande era o sonho dele jogar futebol. Ele tinha, já era convocado, já ia fazer um teste, já estava para ficar no CSA de Alagoas, lá em Maceió, onde tudo foi interrompido após essa ação aí, tá? De acordo com o Hospital de Trauma lá de Campina Grande, o estado de saúde desse adolescente aí é estável e não tem previsão de alta. Não tem previsão de alta. Tá? E vou dizer mais aqui, tá? Talvez nem volte pra andar mais, pelo que me disseram lá. Ó, no bairro de Mangabeira, lá em Mangabeira, um homem foi preso tentando enganar a polícia.